Distribuição Sony Pictures Entertainment. Cadillac Records. Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Keep a lot of folks alive. Now I'm a man, made 21, and you got to know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man, I spell M. Eu sou Willie Dixon e estou aqui fazendo esta gravação de áudio para que, quando vocês visitarem o estúdio de gravação da Chess, vocês conheçam a história. A primeira vez que uma moça tirou a calcinha e jogou no palco foi por causa de um sujeito que cantava blues. Quando as moças brancas começaram a fazer isso, chamaram essa música de rock and roll. Foi preciso muita gente fazer a música que mudou o mundo. Sim, senhor. Essa história não é só sobre mim. A história a seguir é baseada em fatos reais. Tudo começou com dois homens. Um rapaz branco de Chicago. Len, quando vamos nos casar? E um outro, um arrendatário do Mississippi. O ano era 1941. Quando vamos nos casar? Eu não tenho dinheiro. Mas eu já disse. Eu não ligo pra isso. Eu ligo. Você não sabe o que ele fez ao meu pai. Eu não poderia ver você passar fome. Como vai, Sr. Feller? Oi, pai. Eu quero me casar com ela. Sr. Feller, eu não sei se já falei para o senhor, mas eu pretendo sair do ramo de ferro velho. Vou abrir uma boate aqui. No bairro negro? É, vai ser uma boate para os negros. Você vai levar Shelley a boates de negros? Não, é claro que não. Não, eu só queria que soubesse que eu faço planos para o futuro. Então está falando sério sobre casamento? Estou. Quer dizer, quando eu puder bancar. Seu pai e eu viemos do mesmo buraco na Polônia. Eu não viajei até aqui para minha filha se casar com qualquer da mesma aldeia. O que você falou? O que você pra falou? Pra lá, o que você... Não importa de onde eu vim. Minha esposa vai dirigir um Cadillac. Leonard! Quem será? Anda, vai lá pra dentro. Hum.
McKinley Markerfield? Sou eu. Eu sou o Alan Lomax. E este aqui é o Sr. John Ward, da Universidade de Fisk. Como vai? Bem, e o senhor? Estou gravando música popular para a Biblioteca do Congresso. Música popular? Chegue mais perto do microfone, por favor. Obrigado. Eu vou tocar. É assim que fica a minha voz? É? É sim, é assim que fica a sua voz. É como se eu estivesse me conhecendo agora. É isso aí. Era um homem que estava se conhecendo. Grande demais para aquele barraco de escravo no qual nascera e grande demais para aquela plantação. Chicago. O violão acústico ia bem no sul, pois não havia nada além de quilômetros de campos vazios diante das janelas. Mas na cidade, com todos aqueles bondes e automóveis, era impossível se fazer ouvir. É, rapaz, ninguém quer ouvir essa música de agricultor. Leva essa porcaria de volta pro Mississippi. Ei! Está perturbando a paz. Tá me insultando por quê? Está dando este mesmo sorriso para as moças a manhã toda. Deve ter uns 3 endereços no seu bolso. Endereços? Não. Você é encrenca, sabia? Eu sei. E você? Você tem que ir antes que minha mãe traga os meninos para casa. Esses meninos precisam de um pai. Você não seria um bom pai. Não sou bom bastante para você? Hã? Eu não falo tão bem quanto você, não é? Quando vi você tocando aquela música, ela me levou a um lugar tão bom, Madge. Tão bom. Segura aí! Essa boate? Sou, sim. Isabelle Erling, eu gravo músicas de negro. Len, Chess, como vai? Nossa, esse carro é uma beleza, linda. Olha as linhas dele, é incrível. Pode comprar um carro desse gravando músicas de negros? Se você achar o cantor certo. Olha, eu vou adorar saber se ouvir alguém especial. Produtora musical, é? Você também recebe algum. Tá bom. Que beleza. É um carro lindo. Procurando garotas? O que disse? Estou inaugurando uma boate. Olha, eu não ligo se você embebeda os homens. Mas eu perdi 2 filhas para cantores de blues. É um perigoso esse seu.
Quando Muddy conheceu Little Walter, ele tinha só 17 anos. Mas era o maior gaiteiro que já existiu. É isso. Isso é tudo. É, cara. Toca pra mim. Te dou $1 se deixar eu tocar esse violão. Eu posso ganhar mais que isso. $2. É um caça-talentos? É? Quer arrancar minha cabeça com meu próprio violão? Cara, você não toca melhor do que eu. Deixa eu ver esse violão. Seu pai sabe cozinhar bem, hein? Não vai colocar pro Walter? Ah, eu não bebo isso, não. Sorte sua, Walter. Vou preparar um bom banho pra você. Tá bom, obrigado, senhora. Pra que essa arma? Ah, sabe como é que é? Se algum mocinho precisa levar um tiro? Quer dizer bandidos? Eu sou o bandido. Para de assustar meus meninos. Eu quero ouvir um pouco de gaita. Tá bom, tá bom. Peraí. Onde pensa que vai com isso? Me acompanha, vai. Não. Escuta aqui. Você acompanha o violão, filho. Filho? Você pode tocar esse violão o quanto quiser, que eu te acompanho aonde for. Mas nunca mais me chama de filho. Entendeu? Eu não preciso de pai. Não, rapaz. O que você precisa é de uma mãe. Alguém que o alimentará, o vestirá e dirá para tomar banho. Conhece o velho ditado, hein? Um homem não pode ter muitas mães. E não precisa disso, precisa de sabonete. Ele combina comigo. Eu ouvi. Combina mesmo. Agora eles formavam uma família. Little Walters, Macumba Lodge, 1947. Se intitulavam The All-Star Trio. Mas todos os conheciam como os caça-talentos, por saberem lidar com a competição. Pode me ajudar aqui? Arruma sua própria música! Deixa eles tocarem! Sai da frente, Mudge. Miserável. Isso é entre mim e esse desgraçado. Sai da frente. Filho. Eu já disse pra nunca mais me chamar assim. Eu sei que disse. Mas agora somos uma família. Então você tá maluco, Mudge? Me dá essa arma. Não tô tentando mandar em você. Mas você é bom demais pra te perder. Nós vamos incendiar Chicago, mas isso se você não for preso ou morto. É, você tá achando que eu nunca usei isso aqui antes? Eu sei que já usou. Então sabe que eu vou meter bala nessa merda toda aqui. Mas hoje não vai usar. Se ele for tolo a ponto de ir atrás de você, eu mesmo meto uma bala nele. É, você é um safado maluco, mas... Corre, cara! Corre! Você também pode ir. Vou convencer o Branquelo a não chamar a polícia. Ah, tá. Desculpa aí, chefe. Vem, Jimmy. Desculpe pelo estrago, chefe. É, você destruiu minha boate.
Ah, sim, isso foi uma tremenda vergonha, chefe. Só saia daqui. Toma, pega. Obrigado. Arruinaram a minha boate. Nunca viu os lançadores? Gelo do Antônio, Chicago, Illinois. É assim que se faz. Ei. Quando você pega a bola, cara, você levanta a perna e joga a bola bem longe. Ei. Assim. Te procurei por toda parte. A gente estava aqui trabalhando, chefe. Achei que estava tudo certo. Para de falar como se eu fosse um fazendeiro, tá? Então o que quer? Quero pôr você num disco. Disco? É, isso mesmo. Tá brincando? Não, senhor chefe. Deixa eu ver se eu entendi direito. A gente quebrou metade da sua boate e quer colocar a gente no disco? É isso mesmo. Eu ouvi falar bem de você. Quando quer fazer isso? Agora, eu já reservei o estúdio. Ah, mas eu tenho que buscar minha banda. Não tem, não. Não aquele gaiteiro maluco, de jeito nenhum, não. Só você. Quer gravar? Quero. O estúdio está reservado. Well, I'm gonna wait to leave. Won't be back no more. Going back down south. Don't you want... Leonard Chess não dava a mínima para a cor da pele. Era só a cor do dinheiro que importava. I can be satisfied. Quando você tiver Walter. Dinheiro suficiente para se cobrir, não será mais judeu. E também não será mais preto. Só será um homem. Com um Cadillac. Nossa, como é lindo! Nós temos o suficiente. Nossa. Para com esse suficiente. Aqui é América. A palavra é mais. Gosto do jeito que seu marido pensa. Você deve ser Mad. Sou Revetta. Adoro seu disco. Obrigado. É um prazer conhecê-la. E eu fiz a mala para uma semana. É o suficiente? É, tem que dar. É, acho que ela perguntou quanto tempo vai ficar fora. Vem cá. Ei, fecha os olhos, fecha os olhos. Um amiguinho para te fazer companhia enquanto eu estiver fora. Para você. Podemos pagar por ele? Não se preocupe, é bonito. Obrigada. Vou falar uma coisa, é muito mar. Eu teria que ter um motivo muito forte para fazer a travessia. Por que não ficou na Polônia? Por que você não ficou no Mississippi? Holly Springs, Mississippi, 10 quilômetros. Len sabia que a única maneira de fazer sucesso era o rádio. E isso significava levar Mud para o sul. Muito obrigado, Isabel. O cara não precisa de mais uísque. Sabe, eu tenho uma tremenda hipoteca. Eu também tenho uma. Escuta só, toque este disco na rádio, ele vai pagar nossas hipotecas. Leonard. Se as pessoas comprarem o disco do Mud, eu vou ganhar mais. E posso pagar todos os meses. É, mas eu tenho que ser justo, sabe? Eu sei que você tem que ser justo. Os desgraçados trazem os Glenn Ferris e os Johnny Walkers. Mas o que você tem que se perguntar é se eles são tão bons quanto os $70 em dinheiro. Eu não suborno DJs. Eu sim. Você sabe que ele não liga para sua música. Ele só liga para dinheiro. Muito bem, pessoal. Essa é a música negra mais recente de Chicago. Agora é por sua conta. No sul, brancos e negros não andavam no mesmo carro. A menos que o negro fosse o chofer. Eu quero que a polícia se dane. Well, I'm gonna wait to leave. Won't be back no more. Going back outside. Child, don't you wanna go? Woman in trouble. Você tem que abençoá-los. Tá bom, calma. Obrigado.
Tá muito bom. Serviço de quarto. Oi. Ouvimos você no rádio. Ora, entre. Ele não morde. E nem eu. Sem pressa. Não acelera o ritmo. Essa é a batida de Chicago. Eu menti pra você. Ei, eu gosto disso. Ai, ei. Eu vou deixar uma pra você. É, eu sou casado. E elas não são ruivas? Não é isso. Guarda sua Bíblia. Estamos transmitindo direto da foz do rio Mississippi. Commando Waters e seu disco de sucesso. É isso aí. Sunshine, como vai? Eu quero mandar um grande oi para todos de Coahoma County. Eles têm um grupo enorme de cantores de blues trabalhando nos campos do Mississippi. Quando eu estava lá, costumava cantar. O tempo não melhora na estrada para onde vou. Então eu quero agradecer ao velho Lenchez aqui por dar uma chance ao Moody Water de brilhar. Então quer dizer que vai ficar onde está? Porque sei de umas gravadoras que adorariam assinar com você. É, bom, elas podem tentar o quanto quiserem, mas... eu pertenço à família Chess. Vamos tocar uma música de Muddy Waters agora. Foi muita gentileza o que disse na rádio. Sabe, iniciar um negócio juntos é como iniciar uma família. Eu agradeço. Então por que precisa que eu assine essa coisa? É o que fazem nos negócios. Sabe, você tem poder com esse violão. É incrível, ele até pôs três mulheres na sua cama ontem à noite. É, mas você é casado. Eu gosto de outro tipo de mulher. Isso incomoda você? Por que me incomodaria? Isso não tem nada a ver. Só estou dizendo que isso não me faz gostar delas. Não sou racista. Não sou. Quem é você? Assine o contrato e descubra. Tem uma caneta? Muito bem. Esta é a música negra mais recente de Chicago. E quero que lembrem o nome dele. Muddy Waters. A última vez que assinei uma coisa dessa foi quando me casei. É isso que é. Até que a morte nos separe. A propósito, o carro é seu. Como assim? Mereceu. Tribuna de Domingo de Chicago. I Can Be Satisfied. Muddy Waters. 3 mil discos vendidos. Não, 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 não tem que trabalhar. Mude comigo, para! Mude comigo, para! Child, don't you want to go? Woman in trouble. I'll be all worried about. Well, baby, I just can't be satisfied. And I just can't keep from crying. Numa noite de domingo, quando ninguém estava na boate do Len, o Macomba pegou fogo misteriosamente. Oi, papai. Ele investiu a indenização do seguro em um estúdio de gravação. Sei que não ia comer. Vem cá. Oi. Oi, meu bem. Você tá linda, hein? Olha, tá indo bem, não é? A hipoteca está atrasada de novo. É. Vai ter que esperar. Está arriscando a nossa casa.
Vamos ganhar muito dinheiro. E se não ganharmos? Eu não vou falhar. Acredite. Dave! Fala. Mostra aí, gira a coisa. Deixa comigo. É. Tá vendo isso? Chess Records era o melhor estúdio de Chicago. Tinha um som inigualável. Liga aí, vai. Uhul! E aí, vocês ouviram? Melhor tomarem cuidado, hein? Little Walter está sendo eletrificado. Eles estão amplificando uma gaita. Espera, Chess. Deixa ele tentar. Olha, fica olhando. Tá, vai em frente. Tomada 1. 40 days and 40 nights since my baby left this town. Ele tá abafando todos os vocais do Mantis. Eu tenho que cortar. Não, espera. But the rain keep coming down. See my life, I need her soul. Why she left, I don't know. Deixa rodar. Pode gravar um disco com um gaita o tempo todo. Podemos sim. Tá bom. É 49. Since I set her down and cry. Keep raining all the time. But the river running dry. Lord help me, just ain't right. I love that girl. Você gostou? Olha, ele compôs uma música. Vamos gravar. É mesmo? Você quer ouvir? Por que você e o Jimmy não fazem o backing pra ele? Me pegou num dia bom. Cadê é o Bell? Aí. Tá bom, valeu. Tomada 1. Vai com calma, hein? Só uma coisa pra você. Esse cara é completamente... de sucessos da Billboard. Número 9, Jug Little Walter. Número 1, Jug Little Walter. 1952. Ô, chefe, é o seu carro novo? Tá limpinho demais, hein? Você gostou dele? Estaciona, então. Quê? Na sua casa. Uhul! Ô, Jenny, dá uma olhada nisso aqui. Ah, quando a rapaziada me ver com ele. Você é o meu pai branco, né? Você é o meu pai branco, não é, Alexandre? Ei, que é isso? Puxa vida, negros dirigindo um Cadillac. É como se eu tivesse morrido e ido pro céu. Walter, este é Willie Dixon. Vai compor umas músicas pra nós. Aí, gosto do que você faz com essa gaita. Eu escrevi uma música formidável pra você. Eu sei que as mulheres te adoram. Se chama My Baby. My Baby? Esta aqui é a minha princesa. Vem, amor. Ei, Alex, eu escrevi uma música pro Mud também. É, o Mud não precisa de ajuda. É, eu reconheço que ele é bom. Ele é bom sim, mas todas as músicas dele parecem iguais. Mud Waters precisa de algo que o destaque. Bom, vamos ver o que você tem. Esse é o seu refrão. Nada de interessante. Gypsy woman told my mother before I was born. You got your boy child coming. Muddy era Muddy muito antes de eu aparecer. Eu só peguei a personalidade dele e traduzi em palavras que todo mundo pudesse entender. Era simples. Ele era o homem que todo homem queria ser e toda mulher queria amar. E Muddy, bom, ele continuou a crescer naquele homem. I got a mojo too. I got the John the Conqueror. I'm gonna mess with you. I'm gonna make you, girl, lead me by my hand. Then the world will know.
As pessoas começaram a perceber que se alguém soubesse tocar violão e cantar bem, poderia ser melhor que o super-homem. Esse era um sentimento forte para um negro na década de 50. Seventh hour on the seventh day on the seventh month. Seven doctors say you were born for good luck. That you'll see. I got $700. Don't you marry me? Já vou começar a gravar, chefe. Eu tô pronto. Você tá atrapalhando meu trabalho, chefe. Quem morreu? Sua mãe. Sua família ligou para um DJ em Nova Orleans e estavam tentando localizar você. Talvez queira tirar uns dias. Mas eu... Mas o que é que eu tenho que fazer agora? Enterre sua mãe. Walter. Estão prontos? Troca. Eu estava numa boa, cara. Agora não consigo me achar. Vá para casa, Walter. Ninguém espera que você volte lá. Eu espero. Sabe quantos gaiteiros tem lá fora esperando para cortar minha cabeça, hein? Eu não tenho tempo para gastar com essa mulher. Ela não é essa mulher. É sua mãe, moleque. O que é que eu sei sobre mães? Ela deixou meu pai me dar no dia em que eu nasci. Bom, ela fez o melhor que pôde. É por isso que está aqui, é que é minha mãe. Ela está comigo. Sabe, Walter, eu e você não vamos acordar toda manhã e ter tudo o que queremos. Temos que aceitar o que aparece. E na maior parte vai ser um monte de porcaria. É, eu... Só tenho que me concentrar de novo. Toma, prova um pouco. Eu não preciso disso. Essa merda vai acabar comigo. Vai, rapaz. Isso vai acabar comigo, cara. Vai te deixar alegre. Só um pouquinho, hein? Que se dane. Não dá pra gravar com ele segurando o microfone desse jeito. Fique tranquilo. Parada de sucessos da Billboard número 1, My Baby de Little Walter. Estamos tocando My Baby de Little Walter, número 1 nas paradas desta semana. Little Walter estava fazendo seu nome. Todas as boates do circuito dos negros queriam aquele rapaz afinado, descontraído e de Cadillac. Poxa, mas que tremenda vergonha, hein? Que é isso aí? Um músico de grande sucesso como Little Walter dirigindo por aí um carro cai nos pedaços. Para aí, para o carro, vai. Onde é que você vai? Espera aí, ei, vou dar uma palavrinha rápida. O que vai fazer agora? Que é isso aí? Little Walter e os malditos Jugs, não é? Que droga. Qual dos malditos é o Little Walter? Sou eu, idiota. Tudo bem. Vai se ferrar. O safado tá roubando meu dinheiro. E daí ele só está roubando as suas migalhas. Ele tá roubando meu nome, Odell. Merda. My baby, don't stand no cheating, my baby.
Era 1955 e ele estava encantado pela música, pelos carros, pelas mulheres, pela vida, meu bem. Oh, senhor, nossas mãos pegavam fogo. Wolf. É, soube que somos do mesmo estado. É mesmo. Wolf assinou com a gente. Bem-vindo a Cadillac Records. Se ficar bastante tempo, todo mundo ganha um. Bom, esse caminhão velho, ele é meu. Eu não sou dele. Vou te dar um adiantamento de $100. Eu não pego dinheiro emprestado. Só paga o que me deve. Isso é justo. Prazer conhecê-lo. É, se cuida, rapaz. Muito bem. E não eu que sou dele. O filho da mãe acha que é o John Wayne. Mas sabe cantar. É melhor que saiba, porque não vai ganhar mulherada desse jeito. Já chegaram direitos autorais do Ruth Cookman? Eu já dei pra você. Como assim? O Cadillac não é de graça, Mod. Ah. Quer dinheiro? Geneva quer uma casa. Cuido disso. Tá bom. Onde vem esse bebê? Uma mulher veio aqui hoje. Ela disse que é sua. Disse que não tinha mais condições de cuidar dela. Minha filha? Precisa de leite. Eu vou buscar o leite. Você está deixando isso aqui com cara de casa de verdade. Obrigada, Walter. É por isso que o Mud pode sair e viver a vida. Ele tem grandes sonhos. Espera aí, deixa eu te ajudar. Eu te ajudo. Pode deixar. É, mas e você? Eu quero saber você. Fala, você não tem sonhos?
Alguém tem que ter os pés firmes no chão. Ah, e é você? Uhum. É você? Pois eu acho que você devia tirar eles do chão. Você passa o tempo todo cuidando dessas crianças e, na verdade, você arrumou um lugar para eu descansar. Vem cá, para um pouquinho. Para um pouquinho, vem cá, conversa comigo, vai. Anda, vem. Senta aí. Vamos se divertir. Bebe isso. É bom, não é? Quem cuida de você? Eu vejo você correndo pela casa, cuidando de todo mundo. Não é? Quem cuida de você? Walter. O quê? O que foi? Eu sou a mulher do Mudge. Ah, ele tem muitas mulheres. Ele pode dar uma pra mim, não é? Ah, desculpa, desculpa, eu sei. Eu sou um safado, não é? Eu sei. Você não imagina, eu não consigo evitar. Eu só quero ver você feliz. Tá? Deixa eu te fazer feliz, meu bem. Eu amo ele. Você nem imagina como ele tem sido bom pra mim. Eu sou metade de uma mulher. Eu não posso mais ter filhos. Então, significa que eu não posso mais dar filhos pro Mudge. Não, olha, não chora, não chora, não chora. Não. Nunca mais fale sobre as outras mulheres dele. Nunca mais. Tá bom. Oi, querida. Oi, meu bem. Deve estar com fome. Eu vou preparar alguma coisa. Tá. Não tá com fome? Não tá com fome? Não tá com fome? Não comeu nada? Não tá com fome? Filho? Mudge. Não tá com fome? Filho? Pois fique sabendo que eu sei. Eu vou sentar o chicote em você, rapaz. Agora é melhor curar essa bebedeira em outro lugar. Me ouviu? Hilbert, senhor. Hilbert? Walter, comporte-se. O nome do cara é Walter, Hilbert. Fica quieto. Quem você pensa que é tocando alto assim? Hã? É, abaixa o amplificador, não a guitarra. Faça direito. Nunca mais fale com ele. Eu sou o líder da banda. Parece que você nunca trabalhou com uma antes. Se quiser que façam alguma coisa, peça pra mim. Eu digo pra eles o que tem que fazer. É mesmo? É mesmo. Aquele cara é muito mal. Só tem uma coisa a se fazer. Nossa. Olha só, toque direito. Muito bem. Vai pegar seu casaco.
Tá bom, amor. Tomada 2. Ô, docinho. Por que não fica mais um pouco? É melhor tirar sua garota do ringue. Não, tá tudo bem. Pode ficar com ela. Mas ela vai com isso. Ele não pode te ouvir. Eu garanto que ele pode me ouvir. Jimmy, vem cá. Eu quero que fale para o Robert. E vamos pagar o dobro do que o Wolf paga. Se ele for o líder da banda. Vamos ver se consegue segurar o músico dele. Ele era o grande lobo mau. Reza a lenda que ele recebeu esse nome de um homem morto que saiu do cemitério para afinar seu violão. E desde então, ele uiva para a lua. Cuidado com os degraus aí. Podia pegar uma TV menor. Vamos lá. Opa. Tudo bem aí? Anda, eu não quero perder o jogo. Ai, meu bem. Amei a casa. Eu te amo. Oi. Desculpa, Jimmy. Oi. Ei, vocês não podem entrar aqui. Ah, eu sou o Chuck Berry. O Chuck Berry é cantor de música country. Tá, é mesmo? Sabe quem mais ele é? Ele sou eu. Ele disse que é Chuck Berry. Quero ver sua identidade. Ah, a identidade. Olha aí. Aqui diz que você é indiano. No pôster parece branco. O que você é, afinal? Bom, eu sou músico e o meu nome é Chuck Berry. E eu posso ser o que quiser que eu seja para tocar nesse estabelecimento chique essa noite. Você também é vigarista? Não sou, não. Pode cantar música country. Só que não vai cantar aqui. Vai, dá o fora. Então, tenha uma boa noite. Identidade. O que aconteceu com as portas? Tava muito quente, aí eu tirei. Tudo bem. Vem, meu amor. Eu quero ver a sua habilitação. Tá bom, tudo bem. Toma, pode dar uma olhada. Eu vou ali gravar um disco e já volto, tá? Volta já aqui, preto. Você está olhando a minha habilitação? Hã? Sabiam que preto não foi o nome que a minha mãe me deu? Então... Oh, me desculpa, me desculpa. Aí, esses caras não sabem ler. Tá bom, eu vou te ajudar. Tem que falar pra fora. Wall. Wall. Vamos lá. Walter. Matt, os tiras pegaram Walter. Ei, ei, vai com calma. Ele trabalha aqui! Ele trabalha aqui! Olha! Olha! Olha aqui! Por favor! Olha aqui! Toma! Você viu isso? Viu isso? É, eu pertenço à família Chess. Seu safado! Por favor! Por favor! Compre um carro novo, preto. Eu vivo dizendo isso pra ele aqui, ó. Cala a boca! Cala a boca! Para! Agora tá provocando os policiais! Troca! Onde você tá com a cabeça? Você está bem? Eu não tinha nada que ser bonito assim, né?
Parece que eu vou precisar de um carro novo. Eu te dei um carro novo. Se você arrancou as portas, isso não é problema meu. Eu te dei o primeiro lugar nas paradas. Te dei a chance de estar em primeiro lugar nas paradas. Ah, você deu uma chance ao preto, é? O pretinho aqui não precisa de chance. Eu sei tocar, seu desgraçado. Eu sou o rei dessa merda. Ei. Você acha que eu vou atirar em você? Vai descansar um pouco. Eu preciso de um carro novo. Já chega. O que você precisa é voltar a beber refrigerante, rapaz. Uísque não é pra você. O que é que você vai fazer? Vai me bater, Mud? Vai me estrangular? No meio da rua? Me larga! Sabe o Wolf ali? Ele defendeu o músico dele. Você podia aprender alguma coisa com ele. Esther, vamos nessa. Vai procurar outro gaiteiro para você. Ele está caçando cabeças esta noite. Mari, eu não quero mais tocar na sua banda. Se roubar ele de mim outra vez, eu te mato. Ele te contou que eu saí? Disse que parecia que tinham tirado o oxigênio dele. Walter. Você é da família. Não precisa fazer isso. Vou sentir saudade. Quando você perde o homem que te deu aquele som que ninguém mais era capaz, dói. Dói mais do que perder a própria mulher. Parece um pouco country. Talvez adaptemos ele um pouco pro blues. Willie, não quero adaptação pro blues. Isso não é blues. Não sei o que é, mas nós vamos gravar. Combinado. É. Aí, boneca, fala pro Chess que eu preciso de um carro novo. Não dessa cor. Você tem um toque especial. Obrigado, Sr. Fred. Obrigado.
Muito obrigado. Então, acha que consegue tocar na sua rádio? Se eu tocar, eu tornarei você famoso e ele rico. A questão é, você quer realmente isso? O quê? Me desculpa. O senhor disse eu famoso e ele rico? Só um instante. Troca de lado comigo, vai. Eu tenho que sentir isso. Troca aí, é só um instantinho. Aqui é um sujeito engraçado. Deixa eu ver. Isso é bom. Muito bom. Acho que podemos trabalhar juntos. Algumas pessoas podem chamar isso de música de negro. Eu chamo de rock and roll e é muito divertida para alguém ficar sentado, branco ou negro. Ele disse o que eu acho que disse? Disse sim. Acabou de entrar no rádio e na televisão. Conseguimos. Conseguimos. Malandrão. Sr. Waters, eu estou profundamente grato. Que é isso. Obrigado. Chuck Berry na 100 mais da Billboard. Parada de sucessos, número 5, Maybelline de Chuck Berry. Rock and roll popular. Esta noite, Chuck Berry. Running along on my automobile. I think she's to tell her the way I feel. So I told her softly and sincerely. Chuck tocava em cidades onde havia segregação racial. Mas havia só uma corda fina para separar negros de brancos. E muita história. Foi necessário para unir a todos nós. Um homem andando feito pato no palco. Por que você não toca assim, papai? Isso não passa do blues acelerado. Isso é rock and roll. Nossa! Olha esse carro. Lane Chess tem dois carros bacanas. Oi, Mudge. Oi, Charles. Nossa, estamos no American Bandstand, acredita? Esse é o homem. Chuck, já faz um tempo. Barry. O que você disse? Esse é o rapaz? É ele. Esse é o Charles. Aquele carro é seu? Qual, o vermelho cereja lá fora? É o carro mais lindo que eu já vi. Não, é que... tem bom gosto. Sim, bom gosto. Senta. Chuck. Então é Charles, é, né? É Charles, isso. A hipoteca e a pensão estão acabando comigo. Não tenho tantas apresentações. Nem eu estava falando com o... um contador. Acho que agora. Ele disse que eu estou pegando empréstimos por conta dos direitos. Moody, está começando. Vocês vão perder. Tá, só um instante. E o que está vendo? Achei que estava recebendo. Seus discos não vendem. É por isso que tem um Cadillac novo estacionado lá fora? Ele comprou para mim. Eu, você e cada um que saca um cheque da Chess Records faz isso por conta dos sucessos dele. Isso não é legal. Obrigado. Para mim. Você é o número um. Você também. Ei, pai, você tem que ver isso. Eles prendiam negras elegantes por ocuparem assento nos ônibus. Enforcavam nossos rapazes por assobiarem para mulheres brancas. Mas não prestavam atenção ao velho Chuck, que atraía os jovens com essa coisa chamada rock and roll. Somente brancos. $3,000 no bolso e ele comia feito um mendigo. Ele preferia isso a dar aos brancos pobres um maldito dólar sequer. Chuck preferia dormir no próprio carro a dar seu dinheiro a um dos hotéis segregacionistas. O homem economizou $100,000 no primeiro ano. Ele não bebia,
E não, ele não jogava. Só tinha um vício em particular. Boa noite, senhoritas. Você é ele, não é? Quem é esse cara aí que vocês estão procurando? Você sabe. Como sabe que eu sei? Eu sei tudo. Se importa em me ensinar o que você sabe? Eu vou te ensinar tudo. Chuck não era o único que procurava talento feminino. Len também estava caçando garotas. Oi. Aqui está ela. Ainda bem que veio. Eu vou buscar uma bebida. O que foi? Quer que eu faça aqui? Agora? Eu não vou estar na cidade amanhã. É, meu bem. Não precisa ter vergonha dele. Não tenho vergonha, idiota. Não olhe para mim como se eu estivesse sem anáguas. É difícil fazer quando não se está afim. E eu não tô. Não está afim. Vamos. Pensei que tivesse dito que ela era boa. Church bells ring. I heard a choir singing. I saw my love walk down the aisle on her finger. He placed the ring. Ele estava à procura de uma mulher que pudesse cantar no mesmo tom que os homens. E a encontrou. Senhorita Etta James. Ei, Mudge. E aí, tudo bem? Quando é que eu vou ter você de volta aqui? Não soube. Meus discos não vendem. Ah, você sempre vai vender. Corta. Você está vendo com a moça doce ali? Doce? Vai se ferrar, Leonard. O que você sabe sobre blues? Te dei uma música muito boa. Quer ela? Cante. Ela quer que eu cante. Vai pra casa. Esquece. Vão todos. Tá rindo do quê? O erro foi meu. Você não é mulher pra essa música. Ah, eu sou muito mulher, tá? É? Sabe do que se trata? É sobre estar apaixonada. Sabe o que é isso? Eu sei sobre o amor. É? Alguém já abandonou você? Hã? E além de ter abandonado, ele levou outra mulher pro altar? Você sabe o que é isso, hein? Hã? Vou tentar de novo. Legal. Você ouviu? Vai tentar de novo. Tomada 15. I saw my love walk down the aisle.
just begun, but mine is in ending. Joga bilhar muito bem. Olha, se eu trouxe lembranças ruins, me desculpe. Mas foi bom pra música. Quando o álbum sair, o namorado vai voltar correndo. Não chorei por causa de namorado nenhum. Ah, não? Namorada? Onde aprendeu a jogar bilhar tão bem? Com meu pai. É? Uhum. Me vê um uísque. É pra já. Obrigado. É difícil achar tempo para ensinar coisas aos filhos. Ele não me ensinou nada. Eu aprendi sozinho. Não quero envergonhá-lo quando nos conhecermos. Quem vai ficar envergonhado é seu pai. Porque ele vai conhecer uma tremenda estrela. Sabia? E o que ele é? Hein? Um ninguém. Agora, não quero constrangê-lo, mas vou te mostrar. Ah, tá. Você tá sempre certo. Tá vendo aquela foto ali? O quê? Minnesota Fats é seu pai? É o que me contaram. Faz ele ir até o estúdio. Eu nunca conheci o filho da mãe. Mas quando conhecer, quero que seja num restaurante bem chique. Onde todo mundo vai querer uma foto minha autografada. Esse é seu sonho? Esse é meu sonho. Isso não é sonho. Vai ser um estouro. Você acha? Eu prometo. Vai me prometer o restaurante chique também? Prometo. E o que vão servir ao homem branco é a filha negra dele. Vem cá. Canta o blues, mas não tem que vivê-lo. O que você sabe da vida, moço branco? Você finge muito bem ser durona. Eu entendo. É. Eu entendo você. Len achava que seu talão de cheques podia tudo. Então reservou o restaurante todo para Etta. Mas há certas coisas que o dinheiro não compra. Eu não posso ajudá-la. Gin. Alguém pode me trazer uma garrafa de gin? Eu preciso de uma garrafa de gin. Gin, por favor, alguém me traz uma garrafa. Alguém pode, por favor, me trazer uma garrafa de gin? Ei, por favor. Uma garrafa de gin. É pra já, sim. Eu deveria ser ele pra conseguir um gin, não é? O que ele te falou? Só besteira. Nem perguntou se poderia me ver de novo. O problema é dele, porque está tornando seu. Aqui está, senhor. Você sequer imagina os problemas que eu tenho, Benzinho. Me conta. Minha mãe era uma prostituta. E aquele gordo, desgraçado, infeliz, me olhou na cara, mas ele não se viu. Ele não viu a filha dele. Sabe o que ele viu? Ele viu as manchas de todos os homens que transaram com a minha mãe. E esses candelabros caros e essa toalha branca não significam nada. Eu nunca vou estar à altura dele. Você sabe que vão quebrar isso quando eu sair daqui, não sabe? Então dane-se, eu já faço isso. Vamos, querida, me escuta. Não pode deixar ela entrar. Sabe, o Muddy, ele canta essa dor, mas ele não a sente. Ele não a vive. O Walter, ele a carrega feito um bebê. Alimenta com uísque e heroína. Você tem que deixar ela sair.
Não consigo. Essa música é minha. Não, querida. Não, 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 querida. Eu não tô brincando, não. Essa música é minha. Não, querido. Esses são os Beach Boys. Essa é Sweet 16. Nota por nota. Mas sem... Nota por nota. Não mudou nada. Com exceção da letra sobre a nova loucura que arrebata toda a nação. Pra moças e rapazes surfarem. Essa trilha sonora é minha e eu nem fui consultado. Chuck, tá pronto? Ah, sim, sim, eu tô pronto. Tô pronto pra fazer as canções pros Beach Boys e... pra todos os brancos roubarem do jeito que quiserem. Eu tô pronto, sim. Tá, perfeito. É só falar no diabo que ele aparece. Precisamos conversar. É, a gente precisa conversar. Ouviu isso? Sabe o que tá acontecendo? Você já sabe. Ouviu? Eu não vou ficar de braços cruzados, né? Primeiro, Alan Freed ganha um terço de Maybelline. Pelo quê? Ia Chuck, me contar? Ouça. Não, não. Len, você me ouve. Ele escreveu uma parte sequer da música. Escreveu ou não escreveu? Alan Freed nos colocou no mapa. O que dá o direito dele? Você levou uma branca menor de idade para outro estado? Eu não tô falando de moças. Eu tô falando... O que é que tá vendo, hein? O que é que tá vendo? Não diga nada. Oi, policiais. Não diga nada. Algum problema? Senhor Barry, o senhor está preso por transportar uma menor para outro estado com propósito de prostituição. Eu não toquei em nada. Olha só, eu não transportei ninguém. Eu não sei do que vocês estão falando. Leve. Não tem nada disso. Em primeiro lugar, cavaleiros, em primeiro lugar, fiquem sabendo que meu grande amigo, o senhor Jerry DeLewis, tem uma esposa de 13 anos. Por acaso vou passar na casa dele pelo caminho? É, e ele, tio, foi morto por assobiar para uma mulher branca. Devem estar satisfeitos em prender Chuck Berry. Cuida disso, Leonardo. Departamento de Polícia de Chicago, Charles Berry. Só podem estar brincando comigo. De onde vocês são? Aí, arrumaram o cabelo de manhã? As mocinhas não deviam estar aqui desacompanhadas. Um bando de rapazes ingleses começaram a tocar nossa música. Ela era feita na América, mas ninguém achou que fôssemos americanos. Olha, muito engraçado mesmo. Caramba! É ele! Sr. Waters! Sr. Waters, somos seus fãs. Nós estamos juntos por causa do senhor. Batizamos nossa banda com uma de suas músicas. É? É, Rolling Stones. Muito bem. Entrem aqui. Dane-se a polícia. Todo mundo conhecia os Rolling Stones, os Beatles, Fleetwood Mac, Led Zeppelin, Eric Clapton. Todo mundo conhecia os nomes deles, certo? Os magrelos são bons. Os Rolling Stones estão fazendo um tremendo sucesso com uma velha música de Muddy Waters. Passa 10% dos direitos do Chuck pro Muddy. Faz isso. O Chuck nem vai notar. A galinha de ovos de ouro estava sob controle. Você está bem? Então, Len trouxe de volta os velhos músicos, incluindo Little Walter. Chaz estava desesperado por uma música de sucesso. Ah, como vai, mocinha? De quem você é, hein? Eu posso assistir? Fique à vontade. Cresci ouvindo a música de vocês. É mesmo? Vem cá. Eu vou te ensinar a soprar, Benzinho. É melhor só assistir, ele não está falando da gaita. Mãe, você é um idiota. Queria um pouquinho do que está fazendo você viajar. Você é bonita demais para viajar comigo. Não precisa do amplificador. Como vão me ouvir? Estão devolvendo os discos de todo mundo. Se quiser sobreviver, faça algo diferente. Colabore. Diferente? Que é isso, Len? O quê? Ô, Mante, fala aí. O que você acha disso? O que você acha, Mante? Temos que gravar esse disco. Agora eu sou só um músico acompanhante? Tá bom, eu faço isso, Lenny. Eu vou fazer. Olha, eu tô tão falido quanto todo mundo aqui, tá? Sabia?
Aí, aí, eu vou precisar de uma garrafa de gin. Eu preciso de uma garrafa de gin. Porque eu gosto do sabor antes de ser passado para trás. Sabia disso? Vai. Alguém tá cuidando do Walter? É isso aí, Mud. Cuida de mim. Aniversário, Pevita. Obrigada. Vão ao Peppers? Não a mola. Hã? Leonard, a WVJN acabou de ligar e Eta perdeu a entrevista de novo. É a terceira vez na semana. Essa moça... É eu sinto muito, querida. Eu tenho que descobrir o que está acontecendo. Não se preocupe. Eu vou atrás dela. Isso não é trabalho seu. Chess. Vão se divertir. Trust in me in all you do. Have the faith I have in you. Love will see us through if only you trust in me. Why don't you? Acorda, garota, acorda. Acorda, vamos. Vem cá. O que você tá fazendo? Vem, levanta. Levanta, vem. Eu te ajudo. Vem cá. Levanta. Levanta. Oi, Benzinho. Calma. Levanta. Vem. Você veio me tá ver? Segura. É, eu vim te ver. Ele estragou meu cabelo. Eu vou buscar um médico. Não, médico não. Bom, então eu vou buscar a Geneva. Ela sabe o que fazer. Tá. Tudo bem. Eta, fala comigo. Fala comigo. Eta. Fala comigo. Eta, não tem graça. É a primeira vez que eu uso essa lareira.
Eu devia fazer uns marshmallows, sei lá. É, marshmallows e heroína combinam muito bem. O que houve com a mobília? Hã? Cadê o carro? Minha mãe vendeu o que não levaram. Vão pegar minha casa. Ah, mas que bom. Ei. Olha. Tem que pôr no meu nome. Ouviu? Vai confiar em mim? Põe a casa no meu nome. Quê? Quê? Confie em mim. Confie em mim. Em tudo o que faz. Ouça. Tenha. Ouça, eu vou internar você numa clínica e procurar ajuda. Em você. Confie. Eu vou pagar o tratamento. Em tudo que faz. Não é empréstimo, é presente. Ah, você vai comprar um presente pra mim? É, isso mesmo. Eu devo ser muito especial. Deve ganhar muito dinheiro comigo. É, deve ser isso. Eu não sou idiota. Eu sou sua vadia número um desde que o Chuck foi preso. Tô tentando cuidar de você. Vai cuidar de mim? Com quem você pensa que tá falando? Com a sua esposa certinha? Ei, você já passou do limite. Não preciso que nenhum homem cuide de mim. Tão durona, parece muito boa com essas marcas de agulha no braço. Isso é muito bom. É muito bom, não é? Vai curar todos os seus problemas. Benzinho, não se preocupe. Rita não vai machucar você. Isso é gostoso. Isso é muito bom. Quem comprou isso pra você? Rita comprou isso pra você? Eu acho que foi ela. Quem comprou aquele carro? Acho que eu comprei aquele carro lindo lá fora também. Não se preocupe. Eu farei isso pra você, Benzinho. Ai, para com isso. Ah, diga, confie em mim, como todos aqueles desgraçados falaram pra mim. Eu não vou tirar de você. Eu tô oferecendo. Que droga, não sei o que dizer pra você. Eu não sou seu cafetão. Nós não somos assim. Nós? O que nós somos? Um homem branco e uma mulher negra. Sei como é. Você não sabe como é. Não está aqui. Eu não sou seu pai. Eu não sou sua mãe. Não vou magoar você. Não tenho motivo. Você nem sabe o que tem. E o que é que eu tenho? Um disco de sucesso. Quê? Está no topo das paradas. Você conseguiu. Len, eu consegui. Eu te falei. Benzinho. Geneva é enfermeira. Olá, Ita. Oi. Tem certeza de que quer que a Geneva fique aqui ou quer que ela volte comigo? Não é o que parece. São só negócios. Isso mesmo. Você nunca me abraçou assim. Faça sucesso e eu vou pra cama com você. Aposto como você sairia rapidinho também. O que foi? O que foi? Você sabe que o Walter te considera o pai branco dele, porque toda vez que enfia o pé na merda, você tá lá pra tirar ele da confusão. Aí você o leva pro estúdio e tira o amplificador dele.
O som que levou a vida toda para construir. Ele teria atirado em qualquer outro por causa disso, mas abriu mão por você. E você disse para aquela moça que não tem ninguém no mundo que vai cuidar dela? Para quantas drogadas já disse isso, Matt? Eu não estou falando de mim, estou falando de você e daquela moça. E se eu dissesse que tenho sentimentos por ela? Mentira. Meu Deus. Tá legal. Eu tô ferrando ela, ferrando o Chuck, ferrando você. Tá? É isso que você acha? É isso que acha, Muddy? É isso que o blues é, não é? Uma porcaria. Fala pra Geneva que eu já fui. Trust in me. Prenderam Chuck no auge da carreira. Ele não podia gravar nada. Adeus. Sr. Barry? Sr. Barry? Alô? Alguém entrou no seu estúdio. O quê? Alguém invadiu? É melhor ver com seus próprios olhos. Tá, eu já tô indo, tá? Quem tá falando? O mundo de Len estava mudando. Não era só o Muddy que o questionava, mas o pessoal do bairro. Pessoas morenas que não eram mais morenas, mas negras. Porque foi dito que tinham um poder. Eles tinham o direito de ter o próprio negócio. E quem era esse homem branco que enriquecia às custas deles? Querem bagunçar por aqui, é? O lado sul de Chicago estava ficando zangado. Todo mundo podia sentir a mudança chegando. Saia do nosso bairro! Fãs histéricos enlouqueceram novamente pelo astro do rock and roll Elvis Presley. Elvis, belo como sempre, tirou o chapéu para as câmeras. Aí está, senhoras e senhores. É o novo rei. Eu vou ganhar essa grana, cara. Que azar, hein, cara? Azar? Peraí. Pra trás, você perdeu. Nenhum azar vai pegar em mim. Porque esta merda aqui diz que a minha sorte está boa. E você vai fazer o quê? Vai me matar? Droga. Walter, tudo bem? Ai, minha nossa, Walter! Ai. Ai, meu Deus! Você não veio me buscar, mãe. Você não veio me buscar. Eu fiquei esperando por você tanto tempo. Eu tô aqui. Eu te encontrei. A mamãe te ama. Fica comigo, velho. Tá bom. Eu só vou descansar os olhos. Fica comigo. Eu só vou descansar os olhos. Não, não, não. Fica comigo. Espera um pouco. Last night I lost the best friend I ever had. Now you've gone and left me. That make me feel so bad. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Cuidem-se. Tudo bem. Obrigado. Cuidem-se. Obrigado. Obrigado. Muito bem. Bom, vamos ver se conseguimos comprar um terno novo para ele. Está bem. Vamos comprar um daqueles caixões com forro de cetim azul. Deixar ele com boa aparência. Eu tenho que ir no banheiro. Last night I lost the best friend I ever had. Now you've gone and
feel so bad. Mudge, quer um chá? Não, obrigado. Sabia que tem uma fila de cantores de blues no seu quintal? Esperando para ver se você tá morto? Querendo ver se me devem dinheiro. É. Olha só, é o primeiro homem que me dá flores. Obrigado. Não conte para ninguém. Elas são lindas. Vou colocá-las num vaso. Você está bem? Estou sim. Obrigado. Mudge. Wolf. Que droga. Eu sei que o Walter te devia muito dinheiro, mas ele ainda tinha alguma coisa para receber? Sabe como ele gastava o dinheiro? É. Escuta. Eu tenho $200 em meu nome. Você vai ter que ajudar a pagar o funeral do Walter. Claro que sim. Por que ele tem que pagar pelo funeral do Walter? Ele não é o pai dele. Eu estou falando com você. O Walter pôs muito dinheiro na carteira dele, é por isso. Eu sou o único que ganha algum dinheiro por aqui? É o que parece. Essa é a função dele, fazer dinheiro com vocês. Você é do Mississippi, devia saber disso. Quantos Cadillacs todos vocês tiveram, hã? Hã? Você, deixa eu esclarecer uma coisa. Eu não me aproveitei de vocês. Eu não disse nada sobre quem você se acabou se ferrando sozinho. Você insinuou homem. Isso com esse seu papo. Você vivia cheio de joias e mulheres. Ah, e você era um santo. Quem aqui é santo? Hein, Mudge? Quem aqui? Quem aqui? Leonardo, acalme-se, não, por favor. Não, Reveta, por favor. Se você agir feito um moleque pedindo esmolas, ele vai te tratar feito um. Eu falei com você, seu desgraçado. O que você quer? Eu quero ajudar a enterrar um colega músico. Eu já disse que vou pagar. Eu me sinto bem em não ter um pai. E mesmo que eu não goste muito de você, eu quero que você também se sinta bem como eu. Eu matei o Walter. Matei ele quando deixei tirar o amplificador dele. Eu sou o desgraçado? Eu sou o desgraçado? She don't, oh God. I know she loves me, my. Well, my babe, I know she loves me, my babe. Hell, my baby, I know she loves me, my baby. Hell, my baby, I know she loves me. She don't do nothing but kiss and hug me, my babe. I know she loves me. Estava acabado. A música, Chess Records, todo mundo podia sentir. Lynn estava caindo fora enquanto podia. Ah, então, tramando pelas minhas costas, é? Uhum. E o papo de confiar em mim? Sei o que você tem feito. É o quê? Vai vender a empresa. Quando eu comecei isto aqui, o negro não faria o que eu deixei fazer. As portas não estavam abertas. Agora estão. É hora de seguir. Vai sentir saudade. Pensa que eu não sei disso? Então essa pode ser
A última vez que canto uma canção pra você? É melhor que seja boa. Elas não ficam melhores. São prontos? Chess Records prendia o Lynn. Não deixaria ele partir. Ele teve um ataque cardíaco antes de virar a esquina. Mocinha, tenho umas notícias para você. Chess não deixou testamento. Isso quer dizer que tudo que pertence a ele vai para a esposa e para os filhos, incluindo essa casa aqui. Tá tudo bem, Mudge. Esta manhã, um homem veio aqui e me deu isto. Que é isso? É a escritura da minha casa. Ele disse que o Len queria que ficasse comigo caso acontecesse alguma coisa. Aquele filho da mãe? Ele não teve tempo de fazer testamento, mas pensou em mim. Ele me amava. Aquele desgraçado. Ele pensou em tudo. Ah. Quem me diz, Willie? Como vai, Mudge? Tudo bem? É, eu estou aqui. E você? Ah, não posso reclamar. Tenho boas notícias. Lembra dos rapazes ingleses? Não esqueceram de nós. Têm falado de nós por toda a Europa. Querem que a gente vá tocar lá.
Não tenho dinheiro para pegar um avião para a Europa. Você não precisa de dinheiro. Vão pagar tudo. Tá falando sério? Inglaterra. Turnê Londrina, 1967. Eu tô um pouco nervoso. Nervoso? Por que você está nervoso? Você se apresentou a vida toda. É, mas não... Não pra essa gente aqui. Como eu vou... Como eu vou saber o que eles querem? Aqui é o comandante falando. Estamos começando os procedimentos de pouso. Lá vamos nós. Por favor, apertem os cintos. Bem-vindos a Londres. Espero que apreciem a estadia. Você está bem? Estou. Senhor Warren, eles querem você, Sr. Waters. Querem você. Processamos a Chess Records pelos direitos autorais. E nos demos bem. Principalmente eu. Porque eu compus todas aquelas canções que Muddy, Walter e Wolf cantavam. Eu recebi e ainda recebo. Ganhei dinheiro suficiente para abrir este estúdio aqui. Eles iam destruir tudo, mas eu sabia que isso era história. Nós fizemos o tipo de música que pode se transformar em qualquer coisa. Rhythm and blues, rock and roll, hip hop. Não importa o que vocês toquem, estamos bem aqui com vocês. Willie Dixon, Hall da Fama do Rock and Roll, 1994. E vai crescer grande e forte. Howlin' Wolf, Hall da Fama do Rock and Roll, 1991. Etta James, Hall da Fama do Rock and Roll, 1993. Chuck Berry, Hall da Fama do Rock and Roll, 1986. Little Walter, Hall da Fama do Rock and Roll, 2008. Leonard Chess, Hall da Fama do Rock and Roll, 1987. Muddy Waters, Hall da Fama do Rock and Roll, 1987. Nothing less than the best, please add the respect. I done felt enough pain, I done been through enough to get. Muddy Waters morreu em 83. Jennifer morreu 10 anos antes em 73. Howlin' Wolf morreu em 76. Eric Clapton pagou por sua lápide. Little Walter morreu aos 37 anos. Ele foi enterrado sem lápide. Seus fãs compraram uma anos depois. Etta James recebeu o Grammy pelo conjunto da obra em 2002. Ela continua se apresentando pelo mundo. Chuck Berry processou com sucesso os Beach Boys por Surfing USA. Ele foi a maior influência para os guitarristas do rock and roll. Willie Dixon processou com sucesso Led Zeppelin. Suas canções foram tocadas por artistas como Bob Dylan e Rolling Stones. Ele morreu em 92. This is just another day that I would spend waiting for the right one. Staring at the night and wishing I could be the one to feel the warmth.